Olá, tudo bem? Estou muito feliz de passar aqui agora para estar, primeiramente, parabenizando a Instituição de Artes Vem Viver pelos seus 30 anos, né, de existência e também para agradecer, pois a Instituição de Artes Vem Viver vem contribuindo para mim e para todos nós aqui que somos valparaísenses, né, de uma forma excepcional no quesito de capacitação profissional, artística, cultural. Eu mesmo sou exemplo, já fiz curso de teatro na Instituição de Artes Vem Viver. Sempre que precisávamos de algo, né, um curso seja balé, informática, coisas do tipo, sempre era o ponto de cultura onde todas as pessoas iam para procurar, para ver a possibilidade. Então, eu agradeço aqui de uma forma assim gigantesca pela contribuição com o município que a instituição tem. Então, só tenho a parabenizar e agradecer a todos que já passaram por aí, a todos que vêm ajudando e contamos, né, com toda a comunidade para estar divulgando cada vez mais e mais essa instituição que vem mudando, transformando a vida de jovens e diversas pessoas que por aí estão passando. Mágico Alan Allen, até uma próxima.